like my gangster walk and my gangster talk, and I was squeeze a body up against the wall. She puts a smile on the face when I'm in the place. Não, vou ter que bazar, pelo menos eu sou para bazar mesmo. Eu tô bazar mesmo. Não, vou bazar. Fui. Pô, do nada, não quer bazar, como é que tá você? Pode bazar agora, o que você faz então? Depois eu vou filmar uma deixa pra ti, vai bazar, como é que tá? Tem aqui que não quiser pra gastar, como é que tá? Ela tá aí, foi, velho. Vamos lá, tá muito bem, pô. Epa, desenvolve. Ô, magalha. É mais.